A gente pode até não admitir, mas a todo instante, através de pensamentos ou até palavras, a gente fica relembrando o caráter mutável da existência. Quer ver como? Ah, fulano, você tá tão diferente, mudou tanto. Tudo passa, tudo muda. Ih! Fulana não é mais a mesma. Olha como é que ela tá diferente. Nossa, se eu ver esse crânio, nem sei se eu vou reconhecer. As coisas estão tão mudadas. E hoje em dia as coisas estão muito diferentes. Tudo mudou muito na minha época. Tudo era melhor. Eu vou parar o crânio. Tudo passa. Tudo nessa vida passa. Ei, gente. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre a palavra que representa a letra D. E a palavra é... devir. A palavra devir, na sua etimologia, significa chegar, mas no significado filosófico grego, nós aproximamos a palavra do sentido de vir a ser, ou seja, a movimentação das coisas no universo para que elas cheguem a ser outras, para que elas se transformem em outras coisas. Esse conceito foi inicialmente trabalhado pelo filósofo Heráclito de Éfeso. Na filosofia de Heráclito, o conceito de devir significava exatamente a passagem de um contrário a outro. Ele olhou, assim como todos os pré-socráticos, a realidade à sua volta, a physis, e através dessa observação, ele chegou à conclusão de que tudo que existe, ele veio de um oposto seu, ou só existe por causa de seu oposto. É tão importante para ele essa ideia de passagem de um oposto a outro, que ele vai dizer que as coisas só existem porque existe o seu oposto. Se não fosse a luz, não existiria a escuridão enquanto existência. Nós só chamamos de escuridão porque nós temos o seu oposto para comparar. Agora, você não pode ser chamado de corajoso se não existir o contrário. Uma pessoa que seja, por exemplo, covarde, medrosa. Se todas as pessoas se comportassem com coragem, nós não precisaríamos classificá-las como tal, porque seria a naturalidade das coisas. Mas como existem dois opostos, nós precisamos então, para diferenciá-los, colocá-los em conceitos diferentes. Nesse sentido, a mudança é a única constância da existência. Tudo flui, tudo se move, tudo escorre. É o pantarrei. Essa é a frase que resume o pensamento de Heráclito e ao mesmo tempo que indica o sentido do devir. As coisas estão em constante movimento. Por isso que ele vai dizer lá na filosofia dele que nós não podemos entrar duas vezes no mesmo rio, porque à medida que nós voltamos a esse lugar, o rio não é mais o mesmo, eu não sou mais o mesmo, o ar que eu respiro não é mais o mesmo. As coisas estão em constante transformação. Esse conceito foi trabalhado por outros filósofos também. Platão, ele partiu da ideia de mudança para dizer que a realidade que nos cerca se movimenta também em mudança, mas essa mudança para nós é ilusória, não é a verdade que se mostra para nós. Então o devir é esse movimento que nos ilude, que nos afasta da verdade. Por isso, a razão, para Platão, é a única capaz de atravessar o devir e ir até o ser, a existência verdadeira das coisas, que para ele, então, é imutável. Para Aristóteles, ele coloca o devir na existência das coisas em si mesma, na materialidade, porque para ele é o devir que ultrapassa a potência para o ato. O devir faz com que as coisas se movimentem para a perfeição a qual elas estão destinadas. Então, tudo se movimenta pelo devir para alcançar a perfeição. Hegel, um filósofo moderno, também utilizou o mesmo conceito para interpretar a realidade. A realidade, para Hegel, é o desenvolvimento da verdade que aparece a partir do desenvolvimento do próprio espírito absoluto. Assim, o devir movimentaria a história a partir de sínteses que se realizariam ou se desenvolveriam a partir do choque de duas outras realidades, que nós chamamos de tese e antítese. Do choque da tese com a antítese surge a síntese. Essas sínteses, cada vez mais atualizadas, vão sendo reveladas a partir do devir. O devir, então, é o que empurra a história para que essa própria história revele o aparecimento da verdade na realidade. Portanto, o devir em Hegel
é essa força motriz que desenvolve a história, a realidade para uma melhora, para o seu progresso e seu desenvolvimento. Nietzsche é outro que desenvolve o conceito de devir. Para ele, diferentemente de Hegel, o devir não é essa força organizadora, reveladora de verdade. Muito pelo contrário, Nietzsche descreve o devir como essa força, esse impulso de vontade que se desenvolve na realidade de uma maneira um pouco cega, a partir somente dos desejos, das potências de todas as coisas existentes. Essas forças se desenvolvem, se embatem de uma maneira muito violenta, e nesse sentido aqui a violência não está se referindo ao mal, mas de uma maneira muito potente e violenta, não para realizar somente o vir a ser das coisas, mas a realização aqui é do vir a ser mais, é a potência na existência, é portanto esse devir que realiza então essa construção de realidade e ao mesmo tempo destruição. Esse mesmo conceito é desenvolvido e ampliado por outro filósofo, o Deleuze. Esse filósofo contemporâneo também trabalha a ideia de devir de uma maneira muito mais aberta, ampla. Para ele, o devir é aquele que alcança, desinstala e propõe forças aos corpos. Provém dos corpos, mas também alcança outros corpos. E nesse alcançar outros corpos, propõe não só uma criação individual, mas também um contato com o outro. Nesse sentido, então, o devir é uma força de desejo. Desejar se colocar, se encontrar, encontrar-se com, fazer uma co-presença, não somente com outro indivíduo, mas com toda a realidade à nossa volta. A partir, então, novamente, de forças de construção e de destruição, que, em última análise, são ambas forças de construção. Eu sei que esse conceito é bem complexo, aqui a nossa tentativa é somente apresentar um panorama geral sobre ele. Se você ficou com alguma dúvida, se você tem alguma questão a fazer, comenta aqui embaixo na área de comentários. Não esqueça de compartilhar esse vídeo nas redes sociais e de se inscrever no canal se você é novo por aqui. Então, é isso e até a letra E.